meu tio, minha amiga que vai hoje pro aniversário. Esse aqui é um amigo meu que ajuda muito em ciência. Pedi pra Deus, literalmente. O detalhe que eu pedi encaixou perfeitamente no corpo. Ficou bom. Aí eu vou chorar. Mas ele falou que era depois de 24. Ai, Deus. Eu escolhi o tema Alice porque ela é uma menina que ela acredita nos seus sonhos, ela sabe que as coisas, mesmo é aparecendo impossível, ela faz ser possível e ela acredita em si mesma. E é o que eu tenho tentado esses dias, que é confiar em mim mesma. Faz um ano que eu escolhi. Eu tava em dúvida do tema Alice e do tema cinema, porque eu gosto muito de filme. Que antes eu queria ser atriz, mas só que aí eu falei, gente, a Alice bateu comigo, bateu de frente. A primeira pessoa que deve estar lá é Deus. Eu vou recepcionar você, né? Eu não posso chorar. Thank you.
aqui, olha. Ai, vou dançar aqui, olha. Obrigada, Deus, obrigada. Ai, fechando. Boa noite a todos. Boa noite. Em nome da Tainara e de toda a sua família, agradeço a presença de todos e desejamos que tenham um momento inesquecível nessa noite. O momento é de celebrarmos a vida e agradecermos a Deus e ao nosso Mestre Jesus por tudo que nos tem concedido até aqui. Agradecer a saúde, as alegrias e aprendizados. Agradecer aos amigos que aqui estão e que sempre estiveram presentes, independente da distância, mas sim, dentro de todos os nossos corações. Agradecer por estarmos aqui reunidos nessa noite para juntos celebrarmos os 15 anos da Tainara, um momento tão esperado por nós. E para dar início a essa celebração, convido os pais da Tainara e a irmã Heloísa para unir-se a nós. Há exatamente 15 anos, um choro, sopro de vida, anunciava a chegada de uma linda menina chamada Tainara. A família se encheu de felicidade e juntos agradeceram a Deus. Hoje presenciamos o adeus à infância com um sorriso à mocidade. Ao amor, uma esperança, os brinquedos, uma saudade. Tainara agradece todo o cuidado, carinho e empenho de todos vocês. E seu coração transborda de amor e alegria. O melhor da vida está sempre por vir. A realização de sonhos, conquista de amigos e muitos momentos felizes e mágicos. Esperados com anseio e que acontecerão ficarão marcados em toda a sua trajetória. Para completar este momento de sonho e ansiedade, adrenalina, emoção e gratidão, convido a estrela da noite para fazer parte desse momento especial em sua vida. Vamos receber com uma salva de palmas, Tainara. Música.
Você existir, eu já sonhava com você. Nem acredito que você está completando 15 anos. Filha, não tenho dúvida de que foi Deus quem me deu você. Sempre pedi a Ele uma companheira para que eu poder contar os meus segredos e dividir experiências de vida. Quando menos imaginei, fui surpreendida com a notícia de tê-lo em meu ventre. Você é a minha maior bênção. Eu oro para que continue a ser a minha parceira de vida. Que hoje, dia do seu aniversário, Deus derrama de bênçãos sem medida sobre a sua vida. Eu e seu pai te amo muito. Uma salva de palmas, gente.
Chegou a hora de rodar um pouco sobre a vida da nossa estrela da noite. Gostaria de chamar as amigas Yasmin e Amanda. Olá, boa noite a todos. Especialmente a você, Tainara. Eu escrevi aqui uma carta aberta para você. E eu vou ler aqui rapidinho, não vai demorar não. Querida Tainara, finalmente chegou o teu tão sonhado 15 anos. Eu gostaria aqui de deixar uma breve palavra para você nesse dia tão especial. Essa data com certeza marca um início de novos ciclos, transições e aprendizados. Olhamos para você hoje como uma borboleta, passando pelo processo de metamorfose. A borboleta nos ensina que etapas são necessárias para que nos transformemos. Ela passa por vários estágios, do ovo para a larva, desta para a pupa e finalmente chega à fase adulta. Não se pode pular nenhuma dessas etapas, porque são indispensáveis para o seu processo de transformação. E aí, quando a gente menos percebe, essa borboleta está pronta. Pronta para voar e respirar novos aires. Ei, jovem menina, você tem uma vida inteira pela frente de você. Bom, até Jesus voltar, pelo menos. Então não fique ansiosa ao passar pelos processos. Cada um deles está te transformando em uma linda e única borboleta. Aproveite cada etapa. Vive com intensidade em cada momento e tire sempre lições dos desafios. Aqui, escrevendo essa mensagem, eu me dei conta que muitas vezes você já passou por muitos desses processos e talvez você não foi compreendida por nós. Mas existe um que sempre entendeu e entende cada lágrima que você já derramou. Se eu pudesse te dar um conselho hoje, seria: gaste a sua vida aos pés de Jesus. Viva cada segundo dos seus dias sendo direcionada por aquele que tanto te ama. Nunca se esqueça que mais vale um dia nos atos dele do que uma vida inteira em qualquer outro lugar. Trave sempre a sua memória que Deus te chamou para um tempo como esse. Ele quer te usar para tocar muitas vidas. Então, se lance por inteiro e viva esse chamado. Eu estarei sempre aqui, torcendo e intercedendo por você, assim como tenho estado nos últimos anos. Você sabe que pode contar comigo, seja para um abraço ou um puxão de orelha. Eu sei que eu posso, né? Hoje agradecemos a Deus por te ter aqui conosco e declaramos as bênçãos dele sobre a sua vida. Que bondade e misericórdia te acompanhem aonde quer que você for. Feliz aniversário, menina Tainara, nós te amamos. Nossa, depois eu fiquei com vergonha já. Então, eu não sei como falar muito bem, porque eu sou muito vergonhosa, mas... Então, a Tainara eu não conheço há muito tempo, mas... Mas ela já é um amigo muito grande pra mim. Eu posso contar muitas coisas com você. Eu nunca fui muito de ter amiga. Eu sempre fui uma pessoa muito fechada, nunca consegui fazer amizade, mas com você eu me sinto livre pra contar tudo pra você e compartilhar tudo com você. Eu te conheço há muito pouco tempo, mas eu te considero já uma amiga muito grande. Eu consigo conversar com você e contar cada coisa, a gente tem bastante coisa em comum também. E eu espero que a nossa amizade continue por vários anos, que você continue sendo essa menina abençoada de você, nos caminhos de Deus, que você continue cantando, fazendo a vontade de Deus na sua vida, e Deus tem coisas muito grandes pra você, na sua vida. Te amo muito. Enfim, o que dizer pra você, né? Minha sobrinha, minha irmã, cresci junto. Você sabe o que eu considero com você. Eu te amo muito, apesar que nós brigamos tudo, mas você sabe. Não preciso dizer nada. Hoje mesmo tivemos uma discussão, mas isso não é pro coração. Você pode ter certeza. Tudo que aconteceu, eu tô aqui pra te defender, tudo. Você pode ter certeza disso, tá bem? Eu te amo. Legal. E as homenagens continuam, lá no telão, tá em nada. Feliz aniversário, cara. Eu quero da vida, com saúde e felicidade. Feliz aniversário, eu tenho 15 anos.
Nada disso teria acontecido e agradeço todos por terem vindo. Mas eu vim fazer uma homenagem muito importante para uma pessoa que deu a vida por mim, que é minha mãe. Obrigada. E é isso, obrigada. E vamos então para a tão sonhada valsa, né, Tainara? Take one step, keep your eyes locked on mine.
Gente, obrigada por tudo, obrigada a todos. As homenagens ficaram por aqui, então vamos continuar curtindo a noite, o restante da festa. Faz festas, né? E as festas espirituais, em que nós estamos neste momento espiritual, né? Nos alegrando com a nossa princesa Tainara. Um momento muito gratificante para ela e para toda a família, os pais, avós, os tios e também os amigos e amigas. Então, depois de já ter recebido muitas homenagens, nos resta agora agradecer a Deus, né, Tainara? E que a vida é muito bela, porque na verdade a vida é um dom de Deus. E esse dom, ele é dado para a gente viver ele para Deus, né? A nossa vida tem que ser em dedicação ao Senhor. Eu queria ler aqui no livro de Eclesiastes, no capítulo 11, versículo 9, e depois nós vamos orando, tá bom? É para Tainara e para toda a juventude que está aqui. Tem jovem aí? Diz assim, alegra-te, jovem, da tua mocidade, e regozija-se o teu coração nos dias da tua mocidade, e anda pelos caminhos do teu coração e pela vista dos teus olhos. Sabe, porém, que de todas essas coisas te trará Deus a
juízo, tá bom? Depois medite em casa, Eclesiastes capítulo 11, versículo 9. Jovem, se alegre, mas com alegria santa e na presença de Deus. Porque o que passar disso, depois Deus vai trazer a juízo, tá bom? Pai Nara, vamos orar e Deus te dê longevidade e vida. Em nome de Jesus. Deus poderoso, Deus maravilhoso, nós queremos, ó Deus, neste momento, buscar ao Senhor e te agradecer, porque esse momento aqui é do Senhor, porque foi o Senhor que proporcionou aos pais, aos avós, a estar celebrando essa festa linda, maravilhosa para a Tainara, que pela sua bondade está completando hoje 15 anos. Nós queremos te pedir que o Senhor conceda a ela, Deus, longevidade de vida, e que ela desfrute, ó Deus, os dias de vida a ela que o Senhor der na tua presença. E que ela nunca se esqueça da tua lei, nunca se esqueça dos teus mandamentos e da tua vontade, ó Deus, para a vida dela. Porque se nós temos que se dizendo isso, ó Deus, ela será bem sucedida observando a tua palavra. E queremos te agradecer por mais um ano de vida e de muitos que o Senhor dará a Tainara e este momento lindo, maravilhoso, junto com a família e com os amigos, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Não pode parar de celebrar, pois não pode parar de
vibrar comigo. Vem adorar dançando com alegria. É Jesus que contagia. Não para, não para, não para, não para. Um, dois, três, se joga! Celebra comigo, vem adorar dançando com alegria. É Jesus que contagia. Não para de celebrar comigo, vem adorar dançando com alegria. É Jesus que contagia. Um, dois, três, se joga! Para evangelizar, por onde a gente passava, via o menor mandar. Perguntamos qual era o nome do passinho interessante. Isso é novidade nova, isso aqui é o brega funk. Então perguntamos a eles se alguém sabia que foi Deus que deu pra eles toda essa alegria. Eles ficaram impressionados e nos chamaram de luz. Foi aí que nós pregamos a palavra de Jesus. Houve um mover tremendo e geral se converteu. Então lançamos o brega funk, só que pra glória de Deus. Vai, vai dançando, balançando. O som do brega funk, todo mundo adorando. Vai, vai dançando, balançando. O som do brega funk, todo mundo adorando. E vai dançando, balançando. O som do brega funk, todo mundo adorando. Assim. Vai dançando, balançando. O som do brega funk, todo mundo adorando. Tá ligado, é brega funk, abençoado. Bruninho, Deus, que tonsão. É qualidade com samba. Mula no Nordeste para evangelizar. Por onde a gente passava, via o menor mandar. Perguntamos qual era o nome do passinho interessante. Isso é novidade nova, isso aqui é o brega funk. Então perguntamos a eles se alguém sabia que foi Deus que deu pra eles toda essa alegria. Eles ficaram impressionados e nos chamaram de luz. Foi aí que nós pegamos a palavra de Jesus. Tchau! Acabou. É isso. Tá nada que 10 anos faz você curtir com essa mesma animação, nunca desiste dos seus sonhos. E como eu falei hoje mais cedo lá no salão, acredite em você mesmo que você pode alcançar coisas incríveis. Mesmo você não acreditando em si mesmo. Garota, arrasa, vai na.